Fala aí, Mala Howard, sejam bem-vindos a mais um vídeo meu, e dessa vez pessoal aqui trazendo de volta para vocês mais um vídeo de Minecraft Herobrine. E bom, eu acredito que vocês viram aí no começo do vídeo, a gente se mudou finalmente. Eu tinha feito no vídeo passado, quem não assistiu, assiste aí, tem no canal uma playlist completa com todos os vídeos da série de Minecraft Herobrine e outras séries de Minecraft. E bom, eu acredito que vocês assistiram aí o começo e viram a timelapse da construção aqui. Construção não, algumas partes da construção, porque eu acho que se eu ficasse filmando muito, ia dar um lag do cacete, não ia fazer era merda nenhuma. Sério, gente. Aí eu decidi então só filmar algumas partes, porque senão eu não conseguiria construir, iria ficar muito lagado igual tá aqui agora. E bom, eu preciso fazer algumas coisas pra... Como que fala? Nem sei mais o que que eu ia falar. Assim, eu preciso de alguns recursos que tem lá no Nether. Por exemplo, esqueci o nome. Quartzo. Eu preciso de quartzo que tem lá no Nether. E não tem aqui. Eu não lembro se eu tenho... Eu tenho duas. Só duas? Deixa eu ver. Tem mais quatro aqui. Deixa eu ver aqui nesses baús, que eu não lembro muito bem se eu tenho. Ai, qual que é o nome? Obsidiana. E gente, já antes de chegar ao final do vídeo, eu peço muito o apoio de vocês, deixando o like no vídeo, se inscrevendo quem não é inscrito, porque eu tô querendo chegar a melhorar mais aí no canal. E bom, vou ter que fazer. Eu consegui algumas lavas com aquelas vacas do Herobrine que eu tinha falado pra vocês. E são quantas? São 10, né? 4, não sei, 7, 8, 9. Mais uma, 10. Ok. Agora a gente vai aqui pra poder farmar as obsidianas. Nossa, esse Herobrine não tá com nada. Cara, até agora ele não apareceu pra mim. Ele apareceu acho que duas vezes, mas eu tava bem longe. Tá. Duas, três, quatro. Ok. Aqui. Nossa, se eu ficar aqui vai ficar muito lento pra poder quebrar. Vamos. 14, 20, 30, 40, 50, 60. Oh, lentidão. Isso vai demorar um pouco até que termina. Eu vou dar uma pausa e já volto aqui com vocês. Já consegui pegar aqui as obsidianas. E bom, eu estava pensando. Nossa, esqueleto, deve ser aqui dentro da nossa smelter. Eu estou pensando aonde que eu vou fazer esse portal. Porque esse portal vai dar um lag. Então, filha da mãe, se eu ficar com ele muito aqui perto. Então, deixa eu ver pra cá se tem alguma coisa, algum bicho. Tem uma caverna. Não, vou fazer aqui atrás, pensando bem. Vou fazer bem aqui. Aqui. Isso.
arqueiro, eu sei que tem ferro aqui, eu não sei se eu tenho 20. Isso aqui é ferro? É, ferro. Eu preciso de uma flint. Caramba, será que tem aqui em casa? Deixa eu ver. Não, mas tem gravel. Flint. Não. Aqui. Menos mal. Ok. Agora, junta aqui. Junta aqui. E pronto. Um isqueirinho. Pra nós poder ir lá pro Nether. Aqui. Aqui. E, acendeu? Acendeu. Até que chega lá, porque isso aqui vai travar muito. Eu vou dar um corte e já volto aqui de novo com vocês. Finalmente cheguei aqui. E agora eu vou ter que descer isso aqui por causa que eu nasci numa parte meio alta. Cacete. Aqui. Isso. Fazer uma escadinha aqui. Beleza. Aqui também. E aqui. Pronto. E eu preciso encontrar um negócio chamado cobalto. Aquilo ali. Aquilo ali é cobalto? Deixa eu... aquilo ali é cobalto. É uma das coisas que eu também vou precisar. Eu só espero. Será que esse pig não vai me atacar se eu quebrar essas coisas? Cara, se ele me atacar, eu tô muito ferrado. Só espero que não. Olha aqui um magma cube. Um pequeno e um grande. Ixi. Não tinha visto isso. Imagina se eles me pegam na tocaia. Meu Deus, o que, que é isso? Misericórdia. Quebrei. Cadê? Eu não consegui ele. Ah, tá de zoeira. Eu vou ver aqui o que vou precisar e já volto. Não, cara. Cacete. Não, sai daqui, bicho. Nossa, bicho. O que é aquilo ali? É um demônio. Ferrou muito. Caramba. Tô ferrado. Tem um demônio ali. Tem um rato no Nether aqui. E se eu acertar esse pigma. Misericórdia, sai daqui, rato. Senhor. Gente, vou matar esse bicho aqui e já volto. Já tô de volta aqui em casa, pessoal. E bom, eu lembrei que eu tinha conseguido esse negocinho aqui, que é a ruína da divisão. Que ele, eu preciso fazer um ritual pra poder ativar ele. E bom, nossa, genialidade, a pessoa jogou fora o backpack. Eu preciso ativar ele, fazer um ritual, que é right click, enchanting, não entendi. Tá, deixa eu, não, eu quero entender para que, que ele serve. Tá. Eu acho que eu vou precisar. Ah, não, já lembrei. Eu vou precisar fazer um círculo. Deixa eu ver se eu guardei ela ou se eu perdi. Ah, não lembro se eu tô com ela ainda. Eu tinha feito uma mesa de encantamentos esses dias atrás, mas não lembro se eu perdi ela ou se ela tá por aqui. Não. Ah, também não. Que droga. Deixa eu ver se ela tá por aqui. Também não tá, também não tá. Não, eu acho que eu perdi ela. Ixi, vou ter que fazer outra pegando aqui os baldes de lava e resfriando. Calma, são dois. É, são quatro. Enquanto isso, eu vou dar outro corte e já eu volto. Pronto. Já consegui pegar lá os negócios. E agora eu vou precisar da redstone e um bicho pra poder fazer um sacrifício. Se eu não me engano, é isso que eu preciso
pra fazer esse ritual e ativar esse negocinho. Deixa eu pegar aqui o 4. Ok. Eu não lembro aonde que tá as bolinhas de slime que eu tinha por aqui. Não sei se eu guardei no baú ou tá. Não, tá aqui. Menos mal. Ok. Agora aqui. Cadê minha linha separada? 2, 4. Ok. E 1. E eu vou precisar de um animal pra fazer um sacrifício. Ou seja, eu não sei aonde que eu vou fazer. Calma aí. 1, 2, 3, 4, 3, 6, 8. 7, 8. Ok. Deixa eu ver. Eu tenho que fazer o sacrifício à meia-noite, cara. Esse que é o problema. Eu precisava de coisas com toque suave. E eu não tenho, por enquanto. E preciso também de muito couro. Então, cara, eu acho que não vou ativar esse negócio hoje, não. Vou deixar para um vídeo mais futuro, para quando eu tiver coisas mais que toque suave. E bom, pessoal, esse foi um vídeo básico, só para fazer assim um mini vídeo, para não dizer que não teve vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like favorito no vídeo. Se gostaram de verdade, compartilhe em suas redes sociais. Compartilhe com os amigos, com a família, com todos que vocês tiverem contato. Conforme for o desenrolar dessa série, vou tentar trazer algumas melhorias nela. Por exemplo, fazer algumas farms, coisas assim do tipo. Coisas que eu fiz assim lá no Malamapa e que eu vou tentar fazer aqui. E outras coisas assim que dá pra aproveitar com os mods. E eu vou tentar estudar bastante eles. E é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço a todos. E falou, Malahowers. Fui!